Então, falei pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do Dead by Daylight. Hoje eu vou mostrar pra vocês os principais counters de looping de sobrevivente. É normal você procurar no YouTube, ver diversos vídeos de como lupar de sobrevivente, como segurar o killer por mais tempo, como lupar um Elite Wall, como lupar um Ashek, ou então um Diagon Jeans, os loopings padrões do mapa aí. Tem diversos vídeos de sobrevivente no YouTube de como aprender a lupar, mas não tem tantos, ou pelo menos pesquisando, vi alguns muito simples de killers, onde como counterar esses loopings sobreviventes. Então, basicamente, para tudo dentro do jogo existe um counter. De killer, eu vou ensinar para vocês qual o jeito correto de counterar Ashek, Elite Wall, Jungle Jeans, loopings específicos, loopings pequenos, mais altos, como fazer mind game ou não, e alguns loopings se vocês devem ou não segurar o W. Eu vou mostrar tudo isso no vídeo de hoje, bem didático, e gravei cada cena em cada looping junto com o MK, que é um amigo meu streamer aí. Ele fez a parte de Survivor enquanto eu estava jogando de Killer junto com ele. Então a gente fez ali cada looping, o jeito errado de dar chase no sobrevivente, né, que eu vou mostrar para vocês, e o jeito correto ou quais deveriam ser tomar as decisões do Killer naquele momento, naquele looping específico. Bom, no vídeo de hoje vai ser bem didático, todos esses loopings eu vou falar para vocês. Sem mais enrolação, não esquece de deixar o like, se puser o comentário. E também segue o MK aí na Twitch, ele que me ajudou. O cara sempre tá fazendo live às 19 horas e ele sempre tá jogando de killer na maioria das vezes, tá? Normalmente até colo na live dele lá e jogo junto com ele de Survivor, tá? Todos os links estão na descrição, dá uma força pro cara lá que ele é foda. Ele me ajudou a produzir esse vídeo, com certeza ele merece aí a ajuda de vocês também, fechou? Bom, então vamos começar. Bom, vou começar aqui pela Ashek. E o jeito mais errado que eu vejo o pessoal iniciante de killer dar chase na Ashek é simplesmente segurar o W e ficar pulando a janela junto com o sobrevivente. Do jeito que eu tô mostrando pra vocês aí agora. Simplesmente isso não resulta em nada, pessoal. O sobrevivente pode pular no máximo uma janela 3 vezes. E esse tempo é suficiente para ele ficar te enrolando e pulando de novo, e de novo, e de novo, e de novo. Até ele poder ter até um fôlego maior para trocar de looping. Ou talvez ele decidiu ou não gastar aquela Ashek. O melhor jeito de gastar a Ashek é sempre utilizando a janela o máximo possível. Depois você tem crédito total para gastar a janela da Ashek, porque é um looping muito forte a favor de Survivor. Mas você pode fazer algumas coisas nesse looping aí que pode te garantir um hit um pouco mais fácil do que ficar simplesmente segurando o W atrás do sobrevivente até ele trancar a janela e ele decidir entregar essa pallet para você. Simplesmente você fizer isso, você vai tomar trocentos geradores, porque você tá perdendo muito tempo pulando essa janela e dando contorno junto com ele. Então, um dos principais counters da Ashek aqui pra gente poder fazer uma jogada diferenciada para poder comer a mente desse sobrevivente. É você fazer um moonwalk. O que seria um moonwalk? É você simplesmente vir andando de costas com o killer. Pra quem não sabe, todos os killers, quem não joga de sobrevivente, é mais novo no jogo, não tá jogando de sobrevivente, tá jogando só de killer. Os killers têm uma luz vermelha em cima da cabeça. Então, isso indica pro sobrevivente pra que lado que ele tá olhando, a câmera dele tá olhando. E essa luz vermelha ajuda demais o sobrevivente a se guiar na hora do looping. Então, quando você esconde essa luz vermelha, você come muito a mente de sobrevivente, porque ele vai simplesmente bugar. Ele não vai saber se você voltou, se você ainda tá vindo, o que que você tá fazendo. Então, por isso que muitos killers experientes escondem essa headlight nos loopings. Então, um dos counters que a gente poderia utilizar aqui na Ashek seria o quê? Você vem roçando a parede ali de costas, né, onde o sobrevivente normalmente entra na check. Ele vai perder essa luz vermelha ali que você normalmente tá o tempo todo mostrando para ele. E ele vai pensar assim: ué, será que eu pulo? Será que ele tá voltando de moonwalk? Ou será que ele ainda tá vindo? Ele simplesmente vai parar, ele vai bugar muitos desses sobreviventes. Então você vai acabar entrando na check com tudo de costas, né, sem mostrar a headlight. E ele simplesmente não pulou a janela e você conseguiu um hit nele ali muito mais rápido do que ficar segurando o W atrás dele, né? Outro counter da Ashek seria também um moonwalk, só que do lado de fora para a janela. Como assim? Como eu tô mostrando para vocês aí agora. O sobrevivente vai entrar e ele vai simplesmente pular a janela. Alguns sobreviventes até param para ver se você vai de fato entrar na Ashek ou não, certo? Se o sobrevivente for desse nível que para e espera o killer entrar ou não na Ashek, vocês podem fazer o primeiro counter, que é o quê? Entrar de costas. Ele quase não vai ter tempo de reação. Mas esse seria um outro counter aí para vocês fazerem, que é o quê? Botar a headlight um pouquinho na porta para ele achar que vocês de fato vão entrar e voltar com tudo de moonwalk. Ele vai pular a janela e vai dar de cara com vocês lá do outro lado. Exatamente do jeito que eu tô mostrando aí para vocês, certo? Então, existem dois tipos de moonwalk para fazer na check dentro do jogo, que é o quê? Entrar de moonwalk dentro da check ou vir roçando a parede de moonwalk para a janela, certo? Os dois counters que eu mostrei para vocês aí agora.
existe mais um, cara, que esse eu vou ter que dar os créditos aí ao Abóbora de Terno, que realmente deve estar vendo esse vídeo, que é o Brobatec. Eu só conheço esse tipo de bait graças a ele, e até tinha visto alguns outros streamers fazerem, mas eu não sabia como é que se chamava isso. Que é basicamente o que eu tô mostrando pra vocês aí na tela agora. O killer vai vir, o sobrevivente vai estar contornando a check por trás ou algo do tipo assim. Você vai simplesmente parar na quina, não vai mostrar a headlight. Você vai simplesmente ficar olhando pra parede, cheirando a parede por uns 2 a 3 segundos. E depois você vai vir com tudo. Isso vai bugar a mente do sobrevivente. Vai fazer ele pensar o quê? Cara, será que ele tá dando a volta? Será que ele tá vindo por dentro da check? Cara, cadê ele? Simplesmente o sobrevivente vai parar de correr pra frente, achando que você vai estar dando a volta, quando na verdade você nunca saiu daquele local. E você vai acabar dando de cara com esse sobrevivente. É o que chamamos aí de Brawlatech, que foi o Abóbora que criou esse tipo de bait aí dentro do jogo. E funciona, acreditem ou não, funciona bastante, e não só na check, em diversos loopings um pouco mais alto. Você para, espera alguns segundos, e depois volta, botando a cara do sobrevivente, você vai ver que ele vai estar voltando em direção a você. Se o sobrevivente não estiver jogando de Iron Will, e ele estiver gemendo já machucado, você consegue ver exatamente ele gemendo e voltando gemendo na sua direção. Então você sai com tudo desse looping e dá de cara com ele. É uma técnica muito boa e vale muito a pena vocês utilizarem nos loopings, tá? Agora saindo da check, que a gente já falou tudo que poderia fazer dentro da check ali, eu acho que não tem mais nada que eu poderia ensinar pra vocês aí de como counterar a check nos loops sobreviventes, certo? A gente vai aí pra LT Wall. O que, que é LT Wall? São aquelas duas estruturas de janelas, uma aqui na esquerda, uma na direita, e o sobrevivente pode ficar infinitando do jeito que eu estou mostrando aí pra vocês. Se vocês fizerem esse tipo de looping com o sobrevivente, que é o quê? Contornar toda a vida por fora, ele pula a janela, você contorna por fora de novo, ele pula outra, contorna, e fica desse tipo, é um infinito, cara. Até trancar 3 vezes as janelas, você já perdeu muito tempo. Você pode fazer diversas jogadas aí. Duas que são bem fortes, são basicamente cortar o looping pelo meio, e outra fazer o Brawlatech também, que também serve. E também, se eu não me engano, tem um Moonwalk que também serve nessa estrutura. Eu vou mostrar primeiramente pra vocês o counter, que é cortar o looping pelo meio, que é não ficar apertando W o tempo todo. Você vai simplesmente chegar na estrutura bem na lateral, volta de costas, e o sobrevivente vai dar de cara com você no meio, porque ele vai querer ficar pulando essas janelas. Então você volta e corta pelo meio e acaba dando de cara com ele. Isso já te garante um hit, ou pelo menos vai encurtar bastante a chase, pelo menos a distância entre vocês dois, tá? Outro tipo de bait seria o quê? Você simplesmente vem por fora, que é o Brawlatech, espera alguns segundos e dá de cara com o sobrevivente voltando. Ele não vai saber se você vai cortar de fato pelo meio, né? Ele vai simplesmente imaginar, opa, ele sumiu, demorou pra aparecer um pouquinho. Eu acho que ele deve estar cortando o looping pelo meio, então eu vou voltar. Nisso que ele volta, você dá de cara com o sobrevivente e acaba aí conseguindo o hit. Também é o Brawlatech, que também funciona nas LT Wall. Qualquer tipo de looping que o sobrevivente não consiga te ver por cima dele, nada, sua headlight, nada, você consegue aplicar esse tipo de tech, certo? Que é esconder um pouquinho ali, né? Ficar um pouquinho parado e voltar, o sobrevivente vai acabar se bugando e voltando diretamente na sua direção. Bom, e agora tem um outro looping que eu quero mostrar pra vocês, que é esse de duas paredes muito altas, sendo uma dela bem longa e outra um pouco mais mediana, mais curta. E tem uma pallet bem no meio dessa estrutura. Creio que o pessoal que já tá jogando um tempinho já se deparou com esse tipo de estrutura, certo? O sobrevivente normalmente nessas estruturas, muitos deles, não vou dizer que todos, mas muitos, campam essa pallet desse looping. O que é campar a pallet? Eles simplesmente, quando eles correm desesperado pra cima dessa pallet, e eles simplesmente esperam você surgir de algum dos lados, e eles dropam instantaneamente safe. Aí que entra a jogada. Porque o que vocês vão fazer? Vocês têm duas jogadas. A primeira que eu vou mostrar é dar um double back, que é quando vocês chegarem na pallet e ele estiver girando, você vai simplesmente esconder a headlight virando para um outro lado e voltando novamente. Isso vai bugar o sobrevivente achando que você inverteu o looping, quando na verdade você não inverteu em momento algum, e vai dar de cara com ele
no hit, né? Ele já, exatamente do jeito que eu tô mostrando pra vocês. O MK tá ali loopando, certo? Ele passou pela pallet, eu girei, inverti, voltei e dei de cara com ele. Simplesmente, isso buga o sobrevivente achando que você inverteu o looping, só que em momento algum você inverteu. Você só escondeu a headlight pra fazer com que ele acredite que você tivesse invertido, né? E tem um outro momento aqui que dá pra gente fazer, que é o famoso moonwalk hit na pallet. Quando o sobrevivente vai campar essa pallet, você sabe, né? Você simplesmente vai arriscar um walk hit na pallet, que é simplesmente fazer isso que eu tô mostrando pra vocês agora. Vocês vão contornar toda a parede de costas e vão chegar hitando na pallet com tudo. Isso sempre funciona com sobreviventes que campam a pallet, porque o sobrevivente não sabe de onde você tá vindo, né? Ele não sabe se você tá dando um brobatec lá no, na ponta do looping, ou se você de fato tá vindo de algum dos lados. Ele vai ficar meio desnorteado, perdido, e do nada ele vai chegar e tomar um hit na pallet e vai cair. Então, esses são os dois tipos de mind game que você consegue fazer nesse tipo de estrutura como killer, que é sempre esconder a headlight. Vocês vão ver que a maioria dos baits, das técnicas, é escondendo a headlight. Se você mostra a headlight pro sobrevivente, você tá mostrando pra qual caminho você tá indo. Porém, existem alguns loopings que eu vou mostrar pra vocês que são baits, como aquele da check. Por exemplo, você botar a headlight dentro da check pro cara achar que você realmente vai entrar e você volta com tudo, entendeu? Então a headlight ela serve bastante pra confundir o sobrevivente, pra ele achar que vai fazer alguma coisa quando você vai fazer outra. Agora um looping bem chato pra sobrevivente, que na verdade bem chato pro killer, né? Que é um looping muito forte pra serve, que é a pallet na entrada da Jungle Gym com a janela no final. Cara, esse looping é bem forte pra sobrevivente se ele souber utilizar muito bem esse looping. A Bamboozle quebraria bastante esse looping, por isso que é um perk muito bom pra killers M1. Mas existe um baitzinho muito, muito, muito utilizado pelos killers, que é fazer o sobrevivente achar que você vai contornar por fora. Você espera um segundo e meio, dois, e pula a janela. Isso vai fazer o sobrevivente parar de correr pra esquerda ou pra direita, pra aquele lado que ele foi, e voltar e dar de cara com você pulando a janela. Isso vai encurtar a distância entre vocês dois e obviamente vai facilitar o hit pra você. Exatamente da forma que eu tô mostrando aí pra vocês, tá pessoal? O MK entrou no looping, ele pegou a janela forte, eu baitei fazendo com que ele achasse que eu fosse dar a volta e dei de cara com ele. Ali simplesmente ele já não conseguiria chegar em mais nenhum tipo de outro looping, porque a distância já foi muito retirada. Diferente de eu simplesmente vim e pular a janela diretamente, o que faria com que ele só segurasse espaço e mantivesse a distância entre mim e ele. Ainda mais porque eu pulo lento essa janela. O killer pula muito lento a janela. O sobrevivente consegue, num fast vault, tirar muito mais distância, né? Então, eu dar esse baitzinho de ir e voltar faz com que o sobrevivente ache que eu vou dar o contorno por fora, quando na verdade ele vai dar de cara comigo pulando a janela e a gente vai encurtar essa distância entre nós e conseguir o hit mais fácil. Mas também, nem tudo funciona nos loopings pro killer. E existem muitos mapas, esse daqui eu tava de Legion pra mostrar pra vocês, onde os loopings são safes. O que, que são loopings safes? Looping onde o sobrevivente tem total visão de você, como esse aí do Azarov. Azarov tem muitos loopings assim, Cold Wind também tem muitos loopings assim, que simplesmente o sobrevivente tem total visão de você. Então não adianta você tentar inverter, virar pra lá e pra cá, o sobrevivente tá te vendo o tempo todo. Se ele não for nenhum bobinho, né, se ele tiver um mínimo de QI, ele vai saber te baitar ali. Então o mais correto é vocês fazerem o que eu fiz, que é o quê? Segurar o W. Chegou nesse loop, mano, afunda o W e dá duas voltas ali com o sobrevivente. Se ele tiver distância, ele vai conseguir duas voltas. Tenta ganhar essa pallet o mais rápido possível. São loopings ótimos para os sobreviventes e não tem muito o que o killer fazer. É claro que existem killers que conseguem cauterar esse tipo de looping, né? Como, por exemplo, o Hillbilly pode mandar uma curva louca ali da vira, a Hag pode botar uma trap, o Trapper pode botar uma trap. Então, cada killer tem a sua mecânica. Por exemplo, a Corvona pode chegar e botar um corvo ali e fazer o cara sair daquele looping. Mas killers mais M1 não vão ter muito o que fazer, tá?
vão ter simplesmente que afundar o W e conseguir aquela palette, porque nenhum tipo de mind game vai funcionar. Então, nem tudo são rosas na vida do Killers aí nos loopings. Existem e muito loopings desse tipo no jogo, onde sobrevivente tem total visão do Killer, então mais vale você simplesmente segurar o W e conseguir logo a palette, que senão você vai ficar perdendo muito tempo indo e voltando, indo e voltando, indo e voltando. Então, só segura logo o W e ganha a palette e vai pro próximo looping aí que sobrevivente, certo? E é claro, eu já deixo uma dica aqui, uma observação. Se você vê que tem muitos desses loopings na partida e o sobrevivente tá correndo sempre safe pra esse tipo de looping, mais vale você dar uma guivada nele e dar uma olhada nos geradores, tá? Senão ele vai te segurar 5 gen tranquilo nesse tipo de looping sem mind game. Então, se vê que tá perdendo um tempinho, joga sobreviventes nesse tipo de looping, guiva e vai ver a geradora, cara. Vai pegar um pessoal num local um pouco mais ruim, mais prevenido, tá? Não vale muito a pena você ficar dando chase 100% do seu tempo nesse tipo de looping, tá? Bom, existe esse outro looping aqui do carro, que esse looping também não tem muito o que fazer, o sobrevivente também tem visão de você. Só que ele é um pouquinho mais curto, como vocês viram. Então, vocês podem afundar o W, o sobrevivente vai ter que dropar essa pallet, e vocês podem fazer uma jogadinha diferenciada. Depois que essa pallet está dropada, esse looping fica mais fácil e mais favorável pro killer. Que é o quê? Vocês simplesmente podem ir pra lá, ir pra cá, ir pra lá, ir pra cá, e o sobrevivente que tiver ali no meio entre a pallet e o carro, ele vai ficar meio perdido, porque se ele pular, você pode fazer um baitzinho de voltar, né, de fingir que vai pra um lado, mas volta pro outro, ele pula pra cá e você acerta ele, exatamente como eu tô fazendo aqui. Então, esse looping do carro é muito safe, mas depois que a palete já está dropada, esse looping ele se transforma muito pro lado do killer, ele fica um looping bem killer-sided, certo? Então você consegue aí fazer alguns mind games e acabar conseguindo o hit exatamente do jeito que eu fiz. O que eu fiz ali? Eu fingi que eu ia pro outro lado, que ele tinha pulado, né? E já voltei imediatamente de costas pra esse lado, onde ele voltou e conseguiu o hit. E ele já tentou pular pro lado de novo, então, né? Não foi uma jogada muito bacana pelo lado dele, né? São loopings muito fortes pra serve, não tem muito mind game que fazer, mas alguns deles, um pouco mais curtos, o killer consegue ficar indo e voltando, até conseguir o hit ali, porque uma hora o sobrevivente vai ter que pular a pallet, né? Nem sempre ele vai ficar ali parado. Se ele ficar sempre parado ali, pensando assim, ah, cara, tu não vai comitar esse hit, você não vai querer fazer esse hit, eu sei que você tá dando mind game, você simplesmente chega ali, aí vai pra cima com tudo e consegue o hit, porque uma hora ele vai ter que pular, cara. Então, basicamente, em Azarov, tem esses dois loopings e tem a Four Wall, acho que é assim que o pessoal chama, né? Que são quatro estruturas altas de paredes, né? Normalmente tem uma pallet aqui, aí tem algumas outras estruturas no meio e uma janela desse lado aqui. Aqui, ó, né? Uma janela desse lado, exatamente do jeito que eu tô mostrando pra vocês. Esse looping dá pra vocês também fazerem um mind game legal, que é o quê? O sobrevivente vai entrar no looping do jeito que eu tô mostrando, vai pular a janela, você pula, provavelmente se tiver um bambuzão melhor ainda, o sobrevivente não vai usar mais aquela janela. Você bota a headlight, ele dropou a pallet do medo, bota a headlight do outro lado, ele pulou e você consegue o hit. Exatamente isso que eu mostrei pra vocês. Viu que vocês podem usar a headlight ao seu favor? Você botou a headlight pra ele achar que você ia rushar aquela pallet, só que você não rushou e ele acabou dropando no desespero? Você entra, porque ali é um loopingzinho curto, bota a headlight do outro lado pra ele achar que você vai dar a volta, ele vai pular desesperado, você volta e pega ele do outro lado da pallet. Exatamente do jeito que eu mostrei pra vocês. Então, basicamente nesse tipo de estrutura é mais isso mesmo, tá? É dar alguns mind games. É uma estrutura meio 50-50, eu até diria, porque se o sobrevivente for bem frio e ele conseguir o timing de pular a pallet ou esperar que você possa dar esse tipo de mind game, ele pode acabar até conseguindo sair ali, tá? Ileso. Mas é meio 50-50. Se você conseguir fazer certinho mind game, eu diria que você consegue aplicar esse tipo de jogada em muitos jogadores aí, em muitos survivors, tá? E agora passando pra Cold Wind, que é um dos mapas que eu mais odeio jogar de killer. Eu acho Cold Wind extremamente survivor-sided, pelo amor de Deus. São estruturas muito safes, mas ainda assim há estruturas que você consegue sim dar mind games, tá? Começando aqui pela Cow Tree, que é talvez seja a estrutura mais forte depois da Shack em Cold Wind, né? Cold Wind também tem uma Shack, então por isso que eu já mostrei a Shack lá no começo desse vídeo. Então não vou mostrar novamente, né, em outros mapas, porque é exatamente a mesma coisa, mesma janela, mesma palete no mesmo lugar, né? Então passando aqui pra Cow Tree, né, que é essa árvore dos porcos pendurados, você pode dar esse tipo de chase que é o mais errado, que é o quê?
afundar o W. Não, você não vai afundar o W. O sobrevivente vai ficar pegando a janela e você contorna por fora. E aí o sobrevivente pega a janela de novo. Aí você contorna por fora. Aí o sobrevivente pega a janela de novo. Você contorna... Você vai ficar um ano ali, cara. Até trancar a janela e o sobrevivente ainda conseguiria dar mais uma volta pela lateral, tá? O que que vocês podem fazer aqui pra counterar esse tipo de looping? Simples. Inverte o looping. Não dá a janela boa pro sobrevivente. Não dá o fast vault pro sobrevivente do jeito que eu estava fazendo ali. Você inverte. Então o que que vocês vão fazer? Olha só. Então olha só. Só por você inverter o lado do sobrevivente, olha como já quebra bastante. Eu simplesmente tô ali, né, combinando com o MK. A gente iniciou a chase, ele vai querer ficar infinita nessa janela. Opa, voltei, inverti. No que eu inverti, pronto, o cara já não tem mais o fast vault pra dar ali. E olha a distância que eu já tô dele. Simplesmente o cara não vai conseguir dar mais uma volta. Ele vai ter que dropar. Então viu como eu consegui essa pallet muito mais rápido do que simplesmente dar a janela boa pra ele e ficar segurando o W atrás dele? Simplesmente eu consegui quase que basicamente na primeira volta. Dependendo da distância, ele poderia conseguir até mais uma volta, não sei, né? Se ele tiver de gatinho, com resiliência, machucado, ele consegue pular um pouco mais rápido ali no medium vault, aquela janela. Mas eu já teria encurtado bastante. Mas vocês também podem fazer algumas jogadas diferenciadas, como por exemplo dar um moonwalk, entrar diretamente na pallet, certo? O sobrevivente pegar o fast vault do outro lado e você dar um moonwalk hit nele, exatamente do jeito que eu tô mostrando aqui pra vocês. Olha só, o MK vai pegar a janela, fingi que fui atrás dele, voltei, hit, viu? Então simplesmente essa da Call Tree vocês também conseguem aplicar Moonwalk. Moonwalk é uma jogada muito utilizada pelos killers de alto MMR. Eles sempre vão tentar em toda e qualquer estrutura esconder headlight, Moonwalk e voltar. Então olha só como já facilitou bastante esse looping, viu? Simplesmente entrei na pallet, voltei de Moonwalk e ele desesperou, acabou pulando e tomou o hit. Passando aqui agora para uma estrutura muito forte também, que é outra Jungle Gym, só que essa Jungle Gym é aquela da janela na esquerda. Ela tem uma pallet numa entrada, mas a janela fica logo na esquerda. Esse é o jeito que eu vejo o pessoal iniciante de killer da Chase nesse tipo de loop. Ele entra, o sobrevivente corre pelo lado da janela, pegou a janela, o killer vai, pula e fica fazendo isso. O sobrevivente vai te infinitar aqui, cara. Lembrando que ele ainda tem a pallet ali do lado pra usar. É um looping muito forte pra Survivor. Você fazendo isso daqui, você tá jogando completamente errado de killer, certo? Jogadas que você pode fazer nesse tipo de looping. Moonwalk. Olha só o que que eu fiz. Entramos no looping, ele vai querer pegar essa janela. Escondi minha headlight, ele bugou, não pulou, tomou. Por que que ele não pulou? Ele poderia ter pulado. Um sobrevivente que não olha pra trás, um sobrevivente inexperiente que não olha pra trás, ele teria pulado essa janela. Mas se você jogar com um sobrevivente um pouquinho mais experiente, ele olha pra trás. Então ele vai esperar o quê? Que você vai dar um moonwalk do outro lado, que é uma outra técnica que eu já vou mostrar pra vocês. Então o que que aconteceu? Eu entrei de moonwalk, eu não dei moonwalk pra trás, exatamente como eu fiz lá na parede da check, lembrou? Então, simplesmente ele bugou, ele não pulou de medo, achando que você vai aparecer lá do outro lado ainda. Entendeu? Então basicamente ele ficou com medo que eu fizesse essa jogada aqui, ó, que eu vou mostrar pra vocês agora, que é o outro tipo de jogada pra fazer, que é o moonwalk pelo lado de fora. Olha só o que acontece. Entramos no looping, o MK tá correndo, eu voltei de moonwalk e peguei ele. Entendeu? Isso funciona contra sobreviventes que não olham pra trás ou são um pouco mais desesperados. Agora, se eu tentasse fazer essa jogada no outro sobrevivente que não pulou a janela porque ele estava olhando pra trás o tempo todo, achando que o killer pudesse fazer essa jogada que eu fiz agora, não teria colado. Então por isso que existem dois tipos de bait nessa janela, que são esses dois tipos de moonwalk. O moonwalk que você entra no looping e o moonwalk que você faz do lado de fora esperando que o sobrevivente vai pular no desespero. Entendeu? Bom, além disso, não tem mais muito o que fazer. Aquela pallet é bem forte, você pode tentar dar um moonwalk hit na pallet, alguns moonwalks ali, esconder a headlight nessas estruturas um pouco mais altas, mas eu creio que mostrei os dois principais nesse tipo de looping aqui de Coldwind, tá? Bom, pessoal, no mais é isso. Eu acho que eu mostrei basicamente todos os principais loopings. Então foi check, Elite Wall, Jungle Gym com a janela no final, Jungle Gym com a janela na esquerda, Call Tree, loopings menores, loopings sem mind games, four wall. Eu acho que eu já mostrei basicamente tudo, velho, pra vocês. Todos os loopings que eu poderia mostrar pra vocês, eu mostrei. É claro que existem alguns loopingzinhos como, por exemplo,
duas pedras e uma palete no meio. É um looping bem safe pra sobrevivente. Você vai ali, também faz a mesma jogada, dá um double backzinho, esconde a headlight, finge que vai ou não vai, e acaba pegando sobrevivente. Mas os principais que contêm, sim, eu diria que 99% dos mapas, eu mostrei pra vocês aqui a maneira mais correta de vocês tentarem dar chase no sobrevivente. Segurar o W, vocês só vão tentar fazer isso em loopings que não tem mais game, ou seja, você vê o sobrevivente e o sobrevivente te vê. Qualquer outro que você consiga simplesmente não botar a cara, né, que o sobrevivente não consiga te ver por cima de uma estrutura, você tenta esconder a sua headlight, que normalmente, na maioria dos casos, você vai conseguir fazer um bait no Survivor aí, tá? Bom, no mais é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Eu vou fazer toda uma edição especial em cima desse vídeo. Esse vídeo já deu aí basicamente meia hora aí, 33 minutos gravando, tá? Não esquece de deixar o like, se for seu comentário, segue na Twitch aí pras livezinhas e também no Instagram pra gente trocar uma ideia mais de mano, fechou? Bom, então é isso. Um grande abraço, pessoal. Futuramente farei um outro vídeo no mesmo esquema, só que como counterar os loopings principais de cada mapa, né? Então, por exemplo, Torre de Carvão, a Pântano do Barcão, né? Como counterar o Barcão, como counterar aquela estrutura principal de Pântano, que seria a Cabana Grande, como counterar aquelas minas lá de, por exemplo, de Macmillan, sabe? Cada mapa tem uma estrutura principal diferente com um loopingzinho especial nessas estruturas. Quero fazer um vídeo, né, especial de como counterar esses tipos de looping. Então, se vocês querem, tem que deixar muito like nesse vídeo aqui e tem que comentar bastante, fechou? Comenta aí se vocês querem uma parte 2 de como counterar as principais estruturas dos principais mapas, fechou? Futuramente estarei trazendo aí pra vocês caso o feedback desse vídeo aqui seja bem bacana. Grande abraço, pessoal. Tudo de melhor sempre. Valeu, falou e eu fui. Tamo junto.